Então, meninas, agora eu vou fazer num pincel maior pra vocês verem o efeito do degradê, tá? Então, aqui, ó, 50% no claro, 50% no escuro, tá? E vou fazer a minha matização aqui, ó. Passo várias vezes. Como eu tô fazendo com esse pincel grande, é a mesma forma que vocês vão fazer com o pincel menor, tá? Tô fazendo ele aqui maiorzinho pra vocês verem o efeito do degradê. Ó. Quanto mais você passar, mais degradê ele vai ficar. Aqui no claro, no escuro. Esse pincel que eu tô usando é o da Keramik número 12, tá? É os pincéis que eu utilizava pra treino de tamanho grande, pra pintura quando eu faço em armário, geladeira, parede, é esse que eu utilizo, tá? Potes de vidro, agenda. Então, é esse número que eu gosto de usar e o número 14. Então, assim, ó, é esse o efeito do degradê que vocês vão ter que atingir, tá? Pra ficar perfeitinho. Ó, e o pincel, ele tem que ficar molhadinho, tá? Aqui na folha. Bom, isso daqui é só uma amostra, não precisa ter o pincel nesse tamanho, tá? Eu só tô mostrando pra vocês, porque eu quero que vocês vejam o efeito do degradê aqui na folha, em tamanho maior, tá? Mas não é pra fazer com tamanho grande, é pra fazer no tamanho pequeno. Eu só estou colocando que é para vocês visualizar melhor. Ok? Então é isso. Vocês façam o treino da matização e vai postar para mim, para me poder corrigir, tá? Quem estiver participando do curso. E quem não estiver participando, é só treinar os seus traços, ó, de matização como você preferir, com voltas, ó, com vírgulas, vai do gosto de vocês e da necessidade, tá? Mas treinem bastante, porque quanto mais matizado tiver o seu desenho, mais bonito ele fica.